colher milho lá na lavoura de milho? O milho verde, aquele dos cabelinhos. Sim, agora eu estou preparando ele, estou fazendo milho assado na fogueira. É uma delícia. Eu gostaria que vocês viessem aqui comer milho comigo. Vocês vêm? Será que ele já está pronto? Acho que sim. Tá um pouquinho quente. Tá uma delícia. Façam na casa de vocês. É muito bom.